Bem-vindos à série de vídeos educativos e informativos da Corales. Meu nome é Pedro Gargalaca e neste vídeo vamos mostrar um bônus que a Corales está disponibilizando para os clientes, que é um software de controle de qualidade para cores e também para densitometria, chamado Quality Control Light. E vamos mostrar o passo a passo de como utilizar esse software com o iOne Pro e o iOne Pro 2, tanto para o Windows XP quanto para o Windows 7. Então, o controle de qualidade, ou Quality Control Pro, é um software da Tucana que permite você fazer, então, a leitura de cor e de densidade. Então, vamos inicialmente calibrar o equipamento. Feita então a calibração do equipamento sobre a cerâmica branca, vamos medir o papel, que é o substrato que nós vamos utilizar para fazer as medições. E nesse momento a gente está nas funções densitométricas. Veja que aqui eu posso fazer então a medição da densidade de cian, posso fazer a medição da densidade de magenta, amarelo e preto. E o sistema reconhece isso automaticamente, informando para você a densidade de tinta depositada sobre o papel. Aqui você pode fazer a medição de todas as densidades. Então, uma vez que você mede uma cor, por exemplo, como o magenta, ele reconhece que é o magenta e ele já mostra, então, a invasão de cian no magenta, invasão de amarelo no magenta e a leitura com filtro neutro, que é o visual. Agora aqui, você pode comparar por diferença de densidade. Então você, por exemplo, pode medir a densidade de uma prova, né, e automaticamente medir a densidade de um impresso e ele vai dar a diferença de densidade entre prova e impressão ou entre dois impressos. Aqui você pode calcular o ganho de ponto da impressão. Então se você medir o 100%, uma vez que você já mediu o papel no início, medir o sólido, você pode medir então, por exemplo, 75% de ponto, e você vai ter, então, o ganho de ponto em 75%, por exemplo, que é 12%. Você pode medir o 50%, você vai ter, então, o ganho de ponto em 50%, você pode medir, então, o 25%, você vai ter, então, o ganho de ponto em 25%. Você pode também traçar a curva de ganho de ponto, medindo, então, inicialmente, o 100%, uma vez que você já mediu o papel inicialmente. Agora você mede o 10% de ponto impresso. Agora você mede o 20% de ponto. O 30%. 40%. 50%. 60%. 70%. 80% e o 90%. Então, com essas medições, você tem uma curva de ganho de ponto, chamada também de curva de reprodução tonal ou curva de TVI, né? Que hoje nós chamamos também, segundo a norma ISO, Tonal Value Increase. Ou seja, nós temos uma curva de incremento do valor tonal para você poder fazer as compensações devidas. Nós temos também a curva de ganho de ponto, que você pode desenvolver. Então, essa curva de ganho de ponto é necessário você fazer a medição então do 100%, a medição do 25%, a medição do 50% e a medição do 75%. Essa curva de ganho de ponto é uma curva que permite também a gente fazer as compensações devidas. Ele permite nós calcularmos e medirmos a área do ponto de qualquer área do impresso. Então você, por exemplo, lógico que tem que ser uma área com pontos uniformes. Então você tem aqui, de preferência, na escala de controle. Então 100% do amarelo. Então uma vez, se eu medir, por exemplo, 30%, ele está me dando 57%. Significa dizer que eu tenho 27% de ganho de ponto. Medindo 50% do amarelo, eu tenho 84%. Significa dizer que eu tenho 34% de ganho de ponto. Medindo o 70% de amarelo,
eu tenho então 94, ok? Então essa é a medição de área do ponto. Eu posso medir também contraste de impressão. O contraste, na verdade, sempre é a diferença do 75 para o chapado, então eu meço primeiro o chapado e logo em seguida eu meço o 75% de ponto. O sistema calcula para a gente o contraste de impressão, que é 36% nesse caso. O sistema também pode medir o trapping, que seria a aceitação na sobreposição, aonde eu tenho que medir inicialmente o substrato, que seria o papel. Agora eu posso e devo medir a sobreposição, no caso aqui de vermelho. Agora nós podemos fazer e devemos fazer a medição da segunda tinta. Essa fórmula é a fórmula de Prusio. E agora meço a fórmula, meço magenta. Então eu tenho aqui que eu tenho um trapping de 69%. Posso também fazer a medição de erro de tom, erro de gris. Então erro de tom do magenta, 45% do cian, 19%. Então esse é o erro de tom. Posso também medir o erro de gris, que seria no caso o desvio de cinza, ou quanto a cor é acinzentada, quanto que ela é gris, quanto que você tem de erro de gris na tinta, 12% no amarelo. E no amarelo nós temos aí 5%. Agora vamos ver essa parte de densitometria. Vamos agora ver a parte de espectrofotômetro. Espectrofotômetro, você pode então inicialmente ter a curva de reflectância da cor. Então qualquer cor que você meça, você vai poder ter então a curva de reflectância da cor. Veja aqui, nossa, uma curva de reflectância. Então vamos medir aqui a curva de um cian agora, por exemplo. Então você tem a curva de reflectância da cor. Você pode fazer a comparação de duas cores. Então, por exemplo, eu vou medir aqui o magenta de uma prova contra o magenta de um impresso, por exemplo. Então eu posso fazer a comparação de duas cores e ter o delta E e o índice de metameria para os iluminantes incandescente, luz do dia filtrada, D50, D65 e F11, ok? Eu tenho também a possibilidade de ter o gráfico do delta E, do delta E do LAB. Então você tem o padrão no centro e a amostra medida aqui, mais aqui azulada e mais clara, por exemplo. Eu tenho também a possibilidade de ver graficamente as duas cores no espaço LAB. Eu tenho a possibilidade também de fazer uma conversão de cor por um ICC, e por um rendering intent previamente selecionado. Então eu posso selecionar um perfil aqui, por exemplo, de flexografia, por exemplo, e verificar quais são os percentuais de CMYK que eu preciso para que esse cinza seja reproduzido nessa impressora flexográfica. Ou então, por exemplo, posso medir uma outra cor qualquer, um verde, por exemplo, Pantone. Esse verde Pantone, nessa impressora, eu preciso de 48 de cian, 28, 71 e 0 de preto, pelo método relativo colorimétrico, método de rendering intent. Posso trabalhar com o absoluto colorimétrico, posso trabalhar com perceptual ou saturation, ok? Então eu tenho os métodos aí de renderização diferentes. E o visual match seria como que a amostra fica, como ela será vista no iluminante incandescente, como que ela vai ser vista no do D65 e no fluorescente, por exemplo, ok? Então esse é o vídeo que nós estamos disponibilizando como bônus para vocês. E, por favor, se vocês tiverem alguma dúvida, a Corales está à disposição para qualquer esclarecimento. Não se esqueçam de fazer a inscrição no nosso site para baixar esse software gratuitamente para a utilização no seu dia a dia, que vai ser de muito, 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 muito bom proveito para vocês, ok? Obrigado e fiquem atentos para os próximos vídeos da Corales.